sports. It's in the game. Olá, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Aqui é o Games, trazendo mais um vídeo pra vocês, galera. Então, hoje eu vou estar aqui mostrando pra vocês aqui as coisas que tem nesse FIFA 2003. É a primeira vez que eu tô entrando nele, mas vamos ver o que tem. Se inscreve no canal antes de tudo. É nóis. Vamos ver o que tem nesse filme. Vamos ver o que tem. Vamos ver primeiro os times, né, galera? Vamos ver aqui os primeiros times. Vamos ver aqui um time bacana aqui pra gente ver. Vamos começar pela Premier League. Vamos ver aqui o time do Arsenal. Deixa eu ver. Seaman. Ashley Cole. Boa. Bom, jogava muito. Kiel. Esse não conheço. Campbell. Bom jogador. Laren. Pires. Ludberg. Galera, esse time do Arsenal não conheço muito não. Patrick Vieira, um francês, ótimo, bom de bola. Whitford. Thierry Henry, bom jogador. Ótimo de jogador nesse caso, né? Bergman. Um holandês, bom de bola. Tá aí, galera. Esse Canu aqui. Canu, bom de bola. Gilberto Silva, boa, da hora. Edu Gaspar, galera. O Edu Gaspar. Vamos ver aqui mais do time aqui. Chelsea, bora ver aqui o Chelsea. É. Mais ou menos esse Chelsea. Lampard, Dallas, Desailly. John Terry. É. Arrependi um pouco de mostrar isso. Vamos ver aqui. Liverpool. Bora ver aqui o time do deck. Bom jogar. Bom goleiro. Bom também. Steve Gerrard. Ó. Craque. Ótimo. Michael Owen. Caraca, galera. O Michael Owen tá aqui, rapaz. Bom jogador. É, galera. Acho que o time da Inglaterra não é tão forte assim, não. É. Vamos ver aqui o Manchester United. Agora sem time, hein? Barthez. Boa. Silvestre. Blanc, francês. Rio Ferdinand. Neville. Ryan Giggs. Verón. Roy Keane. David Beckham. Van Nistelrooy, Paul Scholes. Eu nunca soube me falar o nome desse cara aqui, mas é bom também. O Chia. Tá aí outros times aleatórios aí. Vamos ver aqui da Alemanha. Vai Leverkusen? É pro Bayer. É. Não é muito bom não. Só tinha o Lúcio. França e São Paulo, Berdatov aí, Manchester United. Bora ver o poderoso Bayern de Munique, bora. Oliver Kahn, Zé Roberto, Balek, tá. Elber, bom de bola. Pizarro, Roque Santa Cruz, boa. Vamos ver aqui o time do Borussia. É. Lerman. Era ótimo. Amoroso. Boa.
É pra fazer uma chip eu vi com isso aqui, cara. Vamos ver aqui o time. O time italiano. Vamos ver aqui primeiro o Milan, poderoso Milan. Abbiati, Nesta, Maldini, Rivaldo. Rivaldão, hein? Ambrosini, Gattuso, Rui Costa, Shevchenko, Filippo Inzaghi, Seedorf, Dida, Pirro, Pop Júnior, Costa Curta. Era. Isso é um time do Milan, né? Infelizmente não é mais a mesma coisa de hoje. De antes, quer dizer. Infelizmente. Cafuno, Walter Samuel, Francesco Totti, Emerson, Batistuta, Aldair. Esse Jota Guardiola, será que é o Pep Guardiola? Acho que não. Cassano também. Vamos para a Inter de Milão. Bora ver. Nesse tipo de Inter. Todo. Coco. Francisco Coco. Carnavaro. Materazzi. Javier Zanetti. Recoba. Zané. Outro Zané aqui. Deve ser irmão do... Crespo. É, cara. O europeu acabou. Vou ver que o time. Vou ver o time da Juventus, que deve ser ótimo. Buffon tá aqui ainda. Boa. É o Thuram da França. O Pavel Nedved, cara. O David jogava muito esse David, hein? Del Piero, Trezeguet. Olha o Sars, galera, aquele chileno. Vamos ver aqui outro time. Vamos ver aqui outro time. Vamos ver aqui o campeonato espanhol. Vamos ver aqui o Atlético Madrid. É. Mais ou menos. Mas tinha o Fernando Torres, galera. Vamos ver aqui o Fumaça do Barcelona. Puyol, Overmars, Goku. Não é Goku não, hein? Riquelme. Boa, Riquelme. Luiz Henrique, do treinador, já foi do Barcelona. Cliven, Saviola. Olha o Xavi. Medieta. Giovanni, Rochenbeck. Thiago Bota aqui, galera. Agora vamos pro Real Madrid, galera. Vamos pro Real. Baita de um time assistindo o Real, hein? Casillas, Roberto Carlos, Fernando Hierro, Elgueira, Michel Salgado, Zidane, Kaki, Figo, ótimo. Maquilele, bom de bola. Ronaldão, fenômeno. O Raul, galera. Então é, vamos ver aqui os times aqui, vai que tem um time dois vezes. Vamos ver aqui as seleções, né, galera? Vamos ver aqui a Argentina. Olha o Surin, Verón, Crespo, Batistuta. Vamos ver aqui a nossa saudosa seleção brasileira de 2002, galera. Marcos, Roberto Carlos, Lúcio. E, galera, Kaká, Rivaldo, Ronaldinho. Olha aí, galera. Real Madrid e Manchester. Olha a música que tá passando, galera. Aí sim, não precisa ouvir. Avril Lavigne. Avril Lavigne. Copclader. É a música da Avril Lavigne, é só isso. Copclader. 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 Vai cair o nome.
Somebody else. Essa música é muito boa, cara. Ah, vou começar o jogo. Assino. É. Eu sou puta música. Out of a hole there. Half time arrived.
Extra.
Galera, vou dar aqui a opinião sobre esse jogo. Eu gostei dele, tem uma boa gameplay, estilo anos 90 mesmo, anos 2000. É um jogo PlayStation até que é razoável, até que ele é um bom jogo, cara. Vocês viram lá que eu perdi e tal, porque eu não sabia jogar, galera. Então, se você curtiu esse vídeo, já se inscreve lá no canal. Se você curtiu o vídeo, deixa seu like e se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis.